Trazendo aqui uma CPK que adiciona muitos kits no PES 2017 aí, certo? Se você tem interesse pelos kits aí, pessoal, vou estar deixando o link para download aí na descrição do vídeo para que vocês possam estar baixando e instalando aí, certo? Ele vai vir aqui zipado em uma parte, ó, vou estar extraindo. Beleza, pessoal, surgiu a pasta aqui, vou estar entrando nela, certo? Vou estar extraindo aqui novamente esse arquivo zipado aqui, ó. Vai pedir uma senha de extração aí, pessoal. A senha eu vou estar deixando aí também na descrição do vídeo. Você copia, cola aqui. Dê um ok. Beleza, pessoal. Foi extraído aí. Vou estar entrando aqui na pasta. Vou estar entrando aqui na pasta Cider, certo? Vou estar copiando aqui, pessoal, os arquivos e as pastas aí, ó. Copiar. Vou estar vindo aqui onde meu PES 2017 está instalado. E vou estar colando, pessoal, aqui dentro do diretório do PES. Marque a caixinha, substitua os arquivos. Marque a caixinha novamente, dê um sim. Beleza, vamos estar aqui voltando novamente nos arquivos baixados. Está voltando aqui. Vamos estar entrando aqui agora na pasta de baixo. Copia todas essas CPK. Copiar. Vamos estar vindo aqui novamente no diretório do PES, ó, certo? E vamos estar entrando aqui na pasta download e vamos estar colando aqui dentro. Beleza, pessoal, vamos estar copiando aqui agora o outro arquivo aqui, ó, dos arquivos baixados aí, certo?
Você vai estar copiando aqui agora esse arquivo. Pode estar fechando aqui, certo? E vamos estar colando novamente dentro da pasta download do PS aí, beleza? Bom, pessoal, agora vamos estar aqui utilizando o DP FileList que é preciso aí para que esses uniformes sejam adicionados no jogo aí, certo? Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, após baixar você extraia. Execute aí, pessoal, o setup como administrador. Beleza, vamos estar direcionando aqui lá para aquela pasta download que a gente acabou de colar a CPK dentro aí, beleza? Vai entrar dentro da pasta do PS, vai dar um clique em cima da pasta download e um OK. Beleza, pessoal, foi adicionado aí, certo? Você pode estar pondo aqui não DLC. E dê um clique nessa opção verde aqui, ó. Vai selecionar todos desse lado. Vou estar dando um clique nessa opção vermelha aqui, ó. Os kits foi ativado. Vou estar entrando aqui no jogo para vocês verem como ficou. Assista ao vídeo. Deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal aí para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima. Say lip service. I'm okay. I'm
never deny what's beneath the surface. Without you here, I don't know what I'm doing. Can't hide my fears, I try, but I'm in ruins. I could sit and lie to you, but what's the point, what's the use? You can see I'm blind for you. You break the rules and I'm the fool who wants you badly. No matter what you do, I still love you madly. With your every move, I want you so bad.